com o áudio aqui ligado. Fala, rapaziada ligada aqui no Alambrado Alvinegro, você que segue a gente nas redes sociais, você que tá ligado aqui no YouTube, eu sou o Fabrício Bósio, muito obrigado por você seguir a gente aqui nas nossas redes sociais, aqui no YouTube, siga a gente, ative as notificações para receber o sininho, no Instagram, no TikTok, no Kuai, você que tá no Spotify também ouvindo a gente, muito obrigado por fazer parte aqui do nosso, do nosso Alambrado, por colar aqui no Alambrado Alvinegro com a gente, você tem aquele grupo teu de WhatsApp do Coringão? Fala pra rapaziada que tem um canal que só fala do Corinthians. Toda quinta-feira, às 9 horas, a gente troca uma ideia. Tem o descascando do Cascão, toco do Corinthians, que o Cascão tá de Miguel não veio hoje. Tem o Miquelete e tem meu parceiro Zeca, que vai abrir a imagem aqui. A gente já vai ver o Zeca aqui, que tá aqui com a gente. E tá com a gente também um zagueiro abriu a imagem já aqui, ó. O zagueiro, Marcelo de Gian E eu dizia pro Marcelo até antes da gente, da gente começar, que eu durante a minha infância inteira, Marcelo, eu ficava. Aquele time de 90 fez parte da minha história como torcedor. Eu era novo ainda, mas acompanhei quase todos os jogos daquele, daquele daquela histórica campanha do Corinthians. Ronaldo, Giba, Marcelo, Guinei, Jacenir, Márcio, aí o escalo e o Neto. Fabinho pela ponta, eu ponho o Mano do centroavante, porque eu era o Tupan, né? Sim. Era o Neto que chegava de centroavante, na verdade, né? É. E o Mauro na ponta esquerda, mas é um time que marcou demais. E você, Marcelo Dias, foi muito importante na história do Coringão. Boa noite, obrigado por colar aqui na lambrada com a gente. Boa noite, é um, é um prazer estar aqui com vocês. Quando você fez o convite, que era para falar sobre, sobre o Corinthians, eu, eu aceitei na hora. Pô, legal, fala ZK, beleza? Boa noite. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Posso já começar a fazer ah, uma pergunta? Manda ver, mano. Marcelo, você acha que esse título de 90 ele é o título, sim, mais com a cara do Corinthians impossível? É o título mais corintiano que o Corinthians tem. Olha, foi um título que ninguém esperava, né? Acho que até mesmo pelo pelo início da, da campanha do Corinthians no, nesse campeonato, até mesmo pela classificação, né, porque nós fomos o, o oitavo time a, a, na classificação. Foi o campeonato é, todo. É, exato. Né? Inclusive, acho que nós perdemos o último jogo para o Internacional. 3 a 0 no Pacaembu. E acho que, não sei se foi Goiás que ganhou da Portuguesa e ou vice-versa. E, e acabou, nós, nós classificamos dessa maneira, né? Então, depois nós entramos na, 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 nas quartas de final contra o, o Bahia, é o Galo, né? E ganhamos no Bakembu, no empatamos no Mineirão e contra o Bahia a mesma é coisa, o mesmo resultado, 2 a 1 um e 0 a 0 lá. E depois pegamos o São Paulo e conseguimos né, aquele, aquele feito, né? Era o primeiro título brasileiro né, da história do Corinthians. Realmente foi, foi muito marcante para nós e acho que para a torcida também. E Marcelo, até antes de a gente contar um pouquinho da sua história no Corinthians, até por curiosidade, eu sempre faço a pergunta para a rapaziada que vem aqui, que jogou bola mais antigamente, o que você está fazendo agora, como é que está a sua vida, quais são os projetos? Não, eu, desde que eu parei de jogar, né, eu, eu já estava como representante do Lyon, né, e indiquei alguns jogadores, alguns brasileiros lá para Lyon, e trabalhei até 2017, quando eu recebi o convite do, do Cruzeiro, né, para ser o diretor de futebol, e quando eu saí, eu reativei minha licença de agente e, e agora estou, retornei a, a trabalhar com o Lyon. Você ficou no Lyon, você... A gente estava conversando até no bastidor, né? Que você fez. O Leão deve muito às suas indicações, né? O Lyon foi sete vezes campeão seguido, campeão francês, e muito disso das indicações. Que, quais foram os caras meia boca que você levou para lá? Quais foram? Tudo mais é, ou menos, né? Em, é. em 2000 eu levei o Edmilson, né? Quando eu era jogador ainda. Peita seis meses é, Exato. O Claudio Caçap, que era o zagueiro do Atlético Mineiro, e seis meses depois o Juninho. E, esses três eu ainda jogava, né? E depois foi o Cris. O Edmilson foi vendido para Barcelona e o Cris foi para o lugar dele. Foi o Nilmar, junto com o Cris, né, na, mesma, na, na mesma transferência, porque o Elber, que era um brasileiro que tinha vindo do bairro de Munique, teve uma lesão muito grave. E depois o Fred foi no lugar do Nilmar, porque eu acho que o Nilmar estava querendo jogar, porque ele não tinha tido muito tempo de jogo lá no Lyon. E ele queria vir para para jogar aqui no, no brasileiro, né? Jogou no Corinthians, foi campeão, né? Hum. Brasileiro. E o Fred que foi para lá e ele queria jogar a Copa de 2006, né? O Neymar tinha como objetivo ele achava que vindo para o Brasil ele jogaria. Mas o futebol tem umas coisas, né? O Fred que foi para lá acabou indo para a Copa e o Neymar que foi muito bem também aqui acabou não indo, né? E depois teve o Anderson também do, do Corinthians que foi para lá e o Fábio é, o Santos, é o zagueiro e o Fábio Santos, volante. Legal. Você faz é... Começou no Corinthians, tava falando em 87, né? Que você começa no, no Corinthians. E já em 88, o Corinthians tem uma conquista marcante, né? Não o Zeca deve lembrar. O Zeca é mais tiozinho que eu, deve lembrar até mais do que eu jogo dessa final de 88, que é uma final marcante, apesar de ser um, de um time que hoje. A gente fala pra molecada hoje do Guarani, rapaziada, era falar assim: pô, mas o Guarani é um time pequeno, né? Mas que na década de 80, no final da década de 80, é um time difícil de ser batido, né? É, eles têm um time muito bom, né? Eu vou agradecer o presente de aniversário porque esse jogo foi no dia do meu aniversário, 31 é? de julho de 88. Foi o presente de 13 anos que eu ganhei. E... É, o Guarani era um time grande. É... O interior tinha... Era outra Sim. coisa, né? Os times do interior eles tinham uma coisa muito maior. assim E eu acho que... Em 88 ali já começa a isso eu estou falando agora porque não percebia isso na época já começa a mostrar ali uma geração né tipo do Corinthians que ia fazer história né que, é. que, que acaba fechando esse ciclo com 90 assim é, eu queria que você falasse desse começo mesmo assim, sabe da desse ápice assim dessa, dessa caminhada até 90 ah, assim o, o campeonato o campeonato Paulista, né, de 88. Realmente foi foi importantíssimo porque eu lembro que eu comecei, eu tive vir a ter, eu subi profissional em 86. Eu fui ter a primeira chance de jogar em outubro de 18 de outubro de 87, né, com o seu Chico Formiga e com o Basílio que era o auxiliar. Eu lembro que tinham oito zagueiros na época e eu eu fui a, a Vai, o oitavo até a chance, né? Mas no dia que eu entrei foi contra o Internacional, nós ganhamos de 1 a 0. Aí eu acabei não saindo mais. Isso brasileiro de 87. É, de 87. Aí eu lembro que o Jair Pereira que foi contratado, né? Seu Chico Formiga saiu no final do ano, porque a Copa União. o time não foi muito bem. E o Jair Pereira falou que eu era o menos ruim. Dos zagueiros que estavam lá, Quem né? Quem que era? O Dama? Quem que era o Dama? Acho que tinha o Dama. 58, tinha o Pinela. Pinella estava junto. Tinha. É, os outros eu não lembro agora. Hum. Mas o Dama estava junto. E aí ele trouxe o Denilson. O Denilson da América. Né? É, e aí acho que a diretoria falou: não, o Marcelo terminou o ano bem, é da, é da casa. E aí eu comecei a jogar, joguei bem os jogos, né? E Jay Pereira era uma figuraça. Ele era figuraça. Sempre depois dos jogos, vai, eu jogava bem, ele olhava para mim, foi bem. Só falava isso, né? <laughs> aí chegou depois, acho de uns 20 jogos, ele falou que eu merecia ir para a Olimpíada de Seul, né? Aí ele acabou <laughs> gostando e, e, e nós acabamos fazendo aquela aquela campanha toda, né, jogar umas semifinais contra é, Palmeiras, São Paulo e Santos e fomos para a final, né, e o jogo realmente contra o Guarani foi, assim, a gente sabe que a importância do, do campeonato brasileiro de 90, né, foi, foi muito grande, mas, assim, não sei se é porque foi o primeiro título mas o primeiro título foi muito mais acho que, assim, emocionante do que o, o brasileiro, né? Apesar da, da importância, né? Porque naquela época o Paulista valia e valia muito, né? Hoje a gente sabe que o Paulista ah, vale, mas não é que nem vai hoje o Paulista seria o campeonato nacional, né? Já que o objetivo maior é a Libertadores. Antigamente só ia o campeão a Libertadores, né? E hoje não, hoje vai se você não cair, você tá na Libertadores, né? Praticamente, é. né? Mas aquela, aquele jogo da, da, de, de, de 88 foi marcante, foi importantíssimo para mim, porque foi uma. É, eu consegui me firmar, né? É, Você e Denilson na é né? Eu e o Denilson foi, foi marcante o Viola também, que acabou entrando no último jogo, fazendo uhum. né, o gol. O Ronaldo também tinha começado na, naquele Você tava ano. Você estava na estreia com o São Paulo, que ele pega o Pereira? do Pereira? Do Dario Pereira estava. <laughs> tava. tava junto. E não fui eu que fiz o pênalti, mas eu tava. E, e acho que foi importante pra nós que tínhamos subido da base, né? E, e conseguimos. távamos nos firmando, né? E acho que foi Foi, foi muito legal. E, e o jogo lá, né? Em Campinas ainda, né? É porque o primeiro jogo ficou marcado pelo gol de bicicleta do Sim, Neto. Né? Exato. No Exato. É. O Guarani faz 1x0. E o Guarani tinha vantagem, tanto que decidiu o segundo jogo em casa. Exato. Mas voltando um pouquinho ainda pra fase de semifinal, você comentou que. Acho que raramente tem os quatro grandes de um lado e quatro pequenos no outro, né? Sim. E foi o caso desse ano. E o Corinthians chega na última rodada para enfrentar o Santos e o Palmeiras para enfrentar o São Paulo. Só que o Corinthians ele torcia por uma vitória do Palmeiras contra o São Paulo e o Corinthians só ganhar do Santos. Sim. E isso aconteceu, né? E é um fato é, único e raro e que não vai acontecer de novo, que é a torcida do Corinthians comemorando o gol do Palmeiras. <laughs> é, eu lembro que o nosso jogo até acabou um pouco antes, no Pacaembu, né? Nós tínhamos ganho do Santos acho que de 2 a 0. E, e ficamos tudo escutando, né, e a hum. torcida também E tanto é que o gol do Palmeiras, acho que foi até uma jogada do Denis que cruzou E o Gerson Caçapa fez o gol, né E todo mundo se abraçando, né, pulando Eu, eu, eu não sei se precisava da vitória ou só se o empate já bastava Mas quando eles fizeram o gol, então, <laughs> ali Resolveu já, de já tinha resolvido de, de vez, né Então fico, foi, foi, foi legal, né, foi o Palmeiras ganhando do São Paulo, né e você comentou da final de, do segundo jogo, né, que é o jogo do Viola, o primeiro jogo que o Viola começa como titular e ele vai com duas camisas. O Viola chegou a falar para vocês no vestiário que ele estava com duas camisas, pegou vocês de surpresa, pegou de surpresa também talvez ele ser titular? Não, ele não tinha falado nada. Depois que eu fiquei sabendo que tinha sido o Henrique Alves que falou para ele pôr que ele, que ele ia fazer o gol. Assim falou o Henricão para nós, né? E... Mas é, ninguém sabia, não, que ele, que, ele, que ele tava com duas camisas. Né? E o Viola era muito figura, não? Porque o Viola, ah, passa uma imagem de um cara, assim, diferente, né? Mas malandrão no futebol sim, e sim. tal. No começo ele já, já era assim também. Como é que era o Viola? Não, molequinho? ele era molecão, né? Ele tinha aquele jeitão de malandro, né? Tanto é que eu chamava ele de bandido, né? Eu falei, aí, bandido. Ele chegava no vestiário, aí, bandido, beleza? Aí ele... Hoje você sempre fala um negócio desse, você vai preso, né? Mas na nossa época ainda quando a gente podia falar essas coisas a gente falava numa boa. E ele é, é... foi um cara é um cara muito bacana. Encontrei com ele agora no no dia 13 de outubro quando teve o busto do ah, lá no Parque do Parque São Jorge para o Basílio, né? Merecidamente. E, e eu conversei com ele, revi muitos outros amigos, né? Mas o viola teve essa carreira, né? E acabou sendo campeão do mundo, né? Que é um, Ô Marcelo, e quando bacana. chega um, um, um garoto como o Viola, assim, que num né, jogo desse já entra com duas camisas, e, e não só isso, né? Toda a, a história do porco, de imitar o porco, não sei o quê. É... Como é que o grupo recebe? Porque tem hora que isso é uma linha ali, né? Que pode ajudar muito o time, mas ao mesmo tempo também pode prejudicar, né? Como é que o... Como é que vocês é, recebiam esses tipos, essa, essas atitudes dele, assim? Ah, a gente sabia que, vai, que ele era, ele era bem irreverente, né? Mas a gente orientava ele certas coisas para ele não fazer, né? Agora, tinha umas coisas que não tinha como não controlar, né? Era que nem falar para Neto não tirar a camisa quando ele fazia gol. Que nem eu tentei fazer uma vez, que passa quase que sempre aí Guarani é você que chega para é botar, porque sabe que mais que fica marcado é. esse lance porque o Neto ele faz o gol de... acontece a bola vem para o Neto tá um a zero para o Guarani é. e ele perde um gol na cara a bola é. sai vai bater bate no tiro de meta o Basílio é o técnico é, isso. sobe a plaquinha entra a Viola e sai é. Neto Exato. E aí a bola vai o neto faz o gol de bicicleta. É. Aí ele tira a camisa, e aí quem chega ali? É, mas ele já fez de propósito, né? <laughs> Por isso que eu fui lá e falei pra ele, pô, põe a camisa, põe a camisa. Eu não sabia se o vídeo já tinha visto ou não, né? Mas não deu tempo, né? Ele foi expulso. E, e aí, quando, quando ele tira a camisa, quando ele tira ele tirou a camisa, quando você vai lá e você chega pra ele assim, põe a camisa, ele vira e dá pra perceber que ele fala pra você assim. Ele já me expulsou. É, é, ele, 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 ele tava. Ele estava bem chateado, né? Então, não teve jeito. Eu, o juiz já tinha visto, ele nem colocou, foi expulso. É, mas eu, eu mesmo nesses momentos assim, eu tinha um pouco a cabeça é, concentrada para falar para o pessoal, né? Não faz isso, não faz aquilo e então, tal, uhum. né? Mas você tem as, as figuras, né? E como é falou do Viola já, e o Zeca falou do Viola também, de um garoto que chega, não parece... A impressão que passa quando a gente vê o, o time de 90, passa a impressão do Neto de ser um jogador veterano. O Neto tinha 24 anos no título Sim. brasileiro de 90 e era o capitão do time. Sim. Como é que era? O, o Neto chegou em 89, você já estava no Corinthians, passou por muita coisa. Campeão brasileiro de 88, pole de 88, estava naquele Corinthians e Flamengo da Copa do Brasil de 89 também, que ele arrebenta com o jogo. E vem o ano de 90 e se atravessou tudo aquilo com o Neto, né? Como é que era o Neto naquele começo? Que surgiu como um fenômeno no Corinthians, né? Sim. É, ele, ele, ele veio na troca, né? Acho que veio o ele... O é, é, veio Denis, ele e o Dida, né? Não, acho que veio ele o Denise. Denis, foi o, Dida, foi o, Ribamar, o Ribamar e o Dida, que é. o Dida estava conosco. E vieram os dois. E, bom, a gente sabia do, do talento do, do Neto, né? A gente sabia só que ele não, não gostava de treinar muito, ficava acima do peso mas a gente sabia que ele era um excelente cobrador de falta, ele ficava treinando lá é, horas e horas, né? Por isso que ele faz, fez tantos gols e batia tão bem na bola. Ah, ele veio e ele, ele somou, né? É, realmente ele era o show do seu Vicente Matheus, né? É, isso. é, tinha isso, ele, o seu Vicente gostava muito, depois do, do título brasileiro, então, nem se fala, né? O seu Vicente gostava muito dele, e, e merecidamente, porque ele foi um cara decisivo, né? Na, ele, os jogos contra o Bahia, contra o Atlético Mineiro. Ele, ele fez os, os gols decisivos na final. Na final ele não fez gol, mas ele que bateu a falta, a falta que pro o, mano. a joelhada do mano. Ele tudo. começa a jogar é, o Exato, do Pan, né? exato, que lança a bola lá pro Fabinho, tudo. Ah. Ele foi um jogador muito decisivo em 90, né? Ele nos ajudou bastante e ah, mas ele no Corinthians ele ele se encontrou, né? Porque pelo Palmeiras ele teve uma passagem não muito boa, né? não sei se até era o Leão, né, o treinador, que ele não se deu, não se entendeu muito bem, né? E ele chegou lá, a gente já conhecia ele porque ele é da minha idade, né? A gente jogava sempre já Corinthians e Guarani nas então, categorias em, de base. Ah, então em 90 também, então, É, só de 66, Então tinha né? a mesma idade, então. É, então a gente tinha a mesma idade, a gente jogava sempre contra, né? E o Neto só não foi para a seleção brasileira mesmo, né, que ele nunca disputou uma Copa, porque não, não se cuidou fisicamente. Se ele tivesse tido um pouquinho mais de assim de cabeça de, de, de treinar, ele teria sido, teria jogado facilmente numa Copa do Mundo. É. Oh, Marcelo, é, deixa eu voltar um pouco no começo. Eu queria saber como é que você foi, você sempre foi zagueiro, desde a categoria de base, como é que foi esse início para você, desde lá, de quando você era criança, e a, emendando já uma outra pergunta. É, futebol, no futebol, mas principalmente no futebol brasileiro, né, sempre tem os destaques do pessoal mais lá da frente. Você tem noção do. Da sua passagem pelo Corinthians, para a importância que você tem no clube, sendo um zagueiro, o espaço que você conquistou lá dessa sua trajetória. Ah, assim, a gente sabe que e é normal, né, o atacante ter o um maior valor até financeiramente nos contratos, né, porque ele faz os os, os, os gols decisivos, né, da, da, das equipes. Mas acho que você tem que ser, um, sendo você sendo um bom profissional, né, um cara correto, um cara concentrado, né, fazendo as coisas certas, e você jogando num time grande que nem o Corinthians, é, a chance de você se dar bem é, é muito grande. Né. Eu, eu não esperava de, de sair para a França quando eu saí em 93, né, mas as coisas acontecem, né? mas eu, eu sabia porque eu assim eu era um dos, dos únicos que praticamente estudava né, na época né? eu ia para a faculdade depois do, do, do treino tudo era eu que fazia toda a divisão dos bichos de calunga de, de, né, da, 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 do patrocínio tinha de, de um valor que pagava né camisas que nós ganhávamos era eu que fazia a conta de bicho do campeonato Vai, vamos ganhar o um campeonato era eu que fazia e bom, Então, essa parte eu, eu assumia né, de, de se fazer um, né, como como um organizador lá do time. Eu que dividia, vai, a gente era campeão, ah, vamos dividir tanto: cada um vai dar tanto do, do bicho para a gente dar para o roupeiro, para o massagista, para o faxineiro. Então eu, eu sempre tive esse lado aí, né? Esse tipo de liderança, né? E o, o Neto tinha uma liderança diferente no campo, né? Com, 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 com a parte... E quem parte que era de... o cara que era ruim de conta lá, que só fazia conta errada? Devia ter alguém, né? O cara que você tem que. que você tinha que administrar <laughs> o negócio ali, porque devia ter os caras que eram ruins de, ruim de matemática, né? Ah, tinha os caras que não eram muito bons, não. Mas que nem eu vou contar a história do... Essa história aqui eu conto para meus amigos, tem que contar aqui. A história do título brasileiro, né? Então, antes do jogo da final, né? Nós nos reunimos no, no vestiário. Falou, ó, quanto que nós vamos pedir para o seu Vicente, né? Ah, vamos pedir 50 mil para cada um. Na época, acho que era cruzado, não lembro a moeda. Eu falei, ah, legal, né? Bom, 50 mil e eu, eu, eu que fazia a conta, então entre o percentual que ganhava um fisioterapeuta, um massagista, o, o titular, o reserva, a comissão técnica, dava 27 bichos integrais, né? Aí, beleza, fizemos uma reunião e fomos todos para a sala do seu Vicente. Aí fui eu, o Ronaldo, o Márcio e o Neto. E o Nelsinho foi nessa vez, porque ele achava que era importantíssimo você ir e tal. Aí foi. Aí chegamos lá para o seu Vicente, o seu Vicente tinha um, um caderninho, um lapisinho ele fazia, né? Um desse tamanho um lápis. Aí ele fazia conta, falou oh, ó, seu Vicente, nós tivemos uma reunião e a gente quer 50 mil. Ele falou, não, espera um pouco. Eu vou dar um milhão. Aí os caras, ô oh, presidente, presidente, ah, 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 ah. aí eu comecei a fazer a conta de cabeça, eu falei, não, mas 27 vezes 50 é 1 um milhão e 350, né? Aí eu falei, não, eu falei, ô oh, presidente, espera um pouco. Eu falei, não, presidente, é, é pouco? Falei. Aí os caras me lembra, mas como pouco? Eu falei, não, é 1 milhão e 350, falta 350. Nós não, não fizemos uma reunião agora. Não faz 10 minutos nós saímos de lá, não é 50 mil cada um? 50 mil cada um é 1 milhão e 350. Aí o seu Vicente me olhou, né? Ele falou assim: ah, é, vocês fizeram a reunião e é isso daí. Então tá, eu vou pensar, e amanhã eu chamo vocês aqui. Mas vocês não me trazem esse menino aí, <laughs> o Nelson me ver e me falar, esse menino não vem aqui, né? Então a gente tinha teve essa história com o seu Vicente, mas ele quando nós, ele acabou dando, né? Acabou dando cinquenta é, 50, o 50 Ele era não. difícil, né, para negociar, né? Se é. ia negociar um contrato com ele era um mês negociando, era gastrite, era tudo. <laughs> mas era um cara correto, sabe? Sério. E ele ah, e a história de 90 foi essa aí. Depois no campo, nós conseguimos. E, e tem uma coisa de 90 que é uma curiosidade, acho que o Neto já me contou isso, que não teve festa, né? É, então, exatamente. Não teve festa. Foi campeão brasileiro pela primeira vez, e aí foi o cadão para sua casa, foi é, embora sozinho. É, o seu Vicente, o seu Vicente, como ele era muito econômico, ele falou, não. Quando voltar de férias, eu, a gente vai ter uma festa. Mas aí era um mês depois, e depois teve uma festa. Mas teve, mas não teve, né? Foi diferente do título de camp... de, do Guarani lá em Campinas, que nós voltamos, é, voltamos com os torcedores, tudo na Marginal CT, a gente passando com o ônibus. Depois nós chegamos no Parque São Jorge, subimos no carro de bombeiro, fomos lá para a Lamy Light, a, a, uma, uma boate que nós fomos comemorar. Então, esse ponto aí foi diferente do de 90, sabe? É, o de 90. Mas o de 90 não, não, não teve por, por, ah, por a pão duríssimo do Vicente? É, então, é, não sei, sabe? Porque eu poderia fazer. Né? era um ele primeiro, né? é, primeiro título brasileiro não gasta dinheiro é, é, não sei não sei mas assim depois ele acabou fazendo a festa lá depois mas não foi a mesma coisa né você está no calor ali tempo, é, né? um mês depois voltando das férias mas, mas mas foi o importante foi que nós ganhamos né porque aquilo foi importante para todo mundo né para o clube para cada jogador que participou e você, o Corinthians passou 90 e chega 93, que é um ano que acaba sendo marcante negativamente para o Corinthians, porque o Corinthians perde o título é, para o Palmeiras e é um título histórico do Palmeiras, né? Como é que foram? Como é que foi aquelas? Como é que foram aquelas duas semanas O Corinthians primeiro se classifica? Eu me lembro bem que o Corinthians ele estava sem fazer gol no São Paulo, se eu não me engano, a há há, há coisa de quase um ano e pouco. E o primeiro jogo da semifinal eram dois grupos de quatro. Pênalti pro Corinthians, o Moacir né, tava suspenso nesse jogo, bate. Sim. E o Zé pega, você deve se lembrar 2 é, a 0 São Paulo. Palinho e Miller fizeram os gols. Sim. Aí no segundo turno, começa o jogo, pênalti pro Corinthians. O Neto bate e o Zé pega. Eu lembro que eu falei assim: não é possível, o Corinthians não faz gol no São Paulo, cara. Perdeu pro Moacir. E aí continua o jogo, tinha o um São Paulo muito melhor. Sim. E o Corinthians faz aquele gol Mandrak, o Neto né, estava impedidaço. É. E o Corinthians se classifica. Antes de chegar no Palmeiras, como é que foi o primeiro eliminar o São Paulo? Que era o time, 93, né? São Paulo já tinha Sim. sido campeão da Libertadores, recém-campeão mundial, e era um time difícil de muito se enfrentar. Né? É, nós nós tínhamos estudado o time, né? E entrou todo mundo concentrado, né? o Nelsinho fez um esquema lá para parar minha... o Miller né é para parar o Miller, o Miller parar... Boa, é, né? exato para parar o Miller deu certo o que ele o que ele colocou em prática colocou o lateral direito na, na diagonal na sobra e nós fizemos uma boa partida E o, o Neto acho que fez o gol né o Neto, na... o o Neto acabou fazendo o gol e nós acabamos indo para final né uhum. aí na primeira no primeiro jogo é, aí eu... chega as finais chega aí as chega minas. o primeiro jogo da final o Viola faz aquele gol Pra ajudar ele imitou o porco, pra deixar o pessoal bem contente, né? Porque na época eles não aceitavam o porco, né? Eles, agora eles aceitam, né? Mas chega graças ao viola, né? Que eles aceitam. Deu uma reforçada, né? É, deve é, ter deu uma reforçada ali. Né? É, mas na época eu lembro que. Ah, foi uma baita polêmica. Mas tudo. pra vocês, durante a semana, depois dessa essa história do, do porco, vocês falaram ficou ruim pra gente ou ajudou a gente? Ah, então. É... Eu, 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 eu não seguia muito a imprensa, sabe? Em jogos assim, de, de decisivos, eu, eu não, não ficava muito olhando a imprensa, nada. Eu me concentrava, eu falei, nós temos que fazer outro jogo é, perfeito contra o Palmeiras, porque o time do Palmeiras era todo aquele time que a Parmalat tinha investido, né? Eram todos os jogadores de seleção praticamente. E, e eu ainda, além disso, eu estava com o problema do meu pai, né? Meu pai estava internado, muito grave. Eu lembro que nós fomos essa semana nós somos Embu. e nós estávamos concentrados. Aí na quinta-feira tocou o telefone do meu quarto, meu irmão falando que meu pai tinha, tinha falecido. Aí eu, eu fui falar com o Nelsinho, o Nelsinho hora que eu falei para ele, ele arregalou os olhos, eu falei assim, eu só quero te falar uma coisa, eu vou jogar, eu só quero um carro que me leve no hospital. Aí ele falou, não, tudo bem, eu falei, mas eu vou jogar, falei para ele, você pode ficar tranquilo que eu vou jogar, eu vou jogar por, por mim, por vocês, pelo meu pai, né, que é um corintiano fanático, e aí ele falou, não, tá bom, aí me levaram até o hospital, tudo, no dia seguinte o time já ia treinar no Parque São Jorge, eles passaram no todo jogadores, né, porque o meu pai era, era bem conhecido, né, meu pai né, falava com todos os jogadores, né, e aí, o pessoal passou no velório. Aí o Nelsinho falou para mim: ó, você tá no 9 horas da noite lá no hotel, tá bom. Aí eu fui, tudo. E aí teve o jogo, né? <laughs> teve o jogo. que foi aquela. E, é, e aí o jogo, assim, e é uma coisa que todo mundo fala, que foi a atuação do Zé Aparecido de Oliveira. É. Que, que, qual que é a sua avaliação naquela atuação dele? Porque o que me chama muita atenção. É o, nem foram todos os lances nem só não, a não expulsão absurda de mundo nem só tantos outros lances que ele deixou passar a primeira intervenção dele mais dura no jogo por tipo, volta de cinco minutos o Henrique faz uma falta Henrique quarto zagueiro Sim. ele dá o cartão amarelo e você vem na sequência não sei se para tirar o Henrique ou se para falar alguma coisa o Zé Aparecido, e ele nem abaixa o braço ele dá tá no Henrique é, é. e ele dá em você ele é. amarelo ele pendura os dois zagueiros do Corinthians contra aquele time do Palmeiras que ofensivamente Sim. era um absurdo, Sim. em algum momento você ou o Henrique teriam que fazer alguma outra falta mais dura. Sim. Você sentiu o Zé Aparecido mais nervoso? Se achou que tinha alguma coisa estranha? É, quando você. O, o seu Mário Travalini, é, que, que era o nosso gerente, diretor de futebol, ele, ele falou isso para mim depois do de, jogo. hora que eu vi amarelando toda a defesa, eu falei: tem alguma coisa. Ele só falou isso, né, para mim. Eu falei, é, Mário, quando eu vi também, é, é, quer dizer, assim, a gente sabe que é difícil de falar, porque você não tem provas, nada, né, mas que foi bem estranho, foi, né. Porque foi, é, e vocês em campo, quando você, nesse momento, se não sei se você se recorda, é, obviamente que você se lembra disso aí, mas você se recorda no momento, é, em que ele dá o cartão amarelo para você e dá o cartão amarelo para o Henrique. Se vocês em campo conversaram alguma coisa, ó, a partir de agora a gente vai ter que, porque normalmente é dupla de zaga, ó, eu tô amarelado, eu vou na sobra, não faz a falta que sobrar para mim, eu faço levar amarelo eu. Sim, não é nós, nós acabamos num, é, até nós tomarmos o primeiro gol, acho que nós tomamos gol aos 38 é, mais é, ou quase menos, né? 440, é, o isso, é, 39 mais ou menos. Até lá nós estávamos ali, né? O Palmeiras estava em cima da gente, que era normal dele estar, né? Porque tinha perdido o primeiro jogo, tinha que fazer um gol. Mas aí realmente nós ficamos... É... Você não podia nem encostar no... no... E ainda mais o, o juiz, você vê que estava meio que... <laughs> na dúvida estava sendo para o outro lado, né? Mas teve, que teve alguma coisa de, de estranho, teve. Como é que volta para o segundo tempo? Não, nós voltamos, voltamos, mas uh, o Henrique expulso, né? Um a menos, eu falei vamos, né? E estava jogando é... o Ricardo de lateral esquerdo que era Zagueiro, Isso, né? Isso, exato. Aí eu acho que o Ricardo acabou vindo um pouquinho uhum. para dentro, né? E... Ah, e o time do Palmeiras era bom para caramba, né? <laughs> Além com um disso, né? Um a menos, aí não, não teve jeito, né? O Mazinho jogou muito bem, Sim. o Edilson, tudo aqueles. E, e esse, essa é uma passagem assim, assim, negativa né, da história do Corinthians e a gente pulou uma passagem, a gente até falou um pouquinho sobre ela, mas sobre a festa, sobre o bicho, mas a gente não falou especificamente sobre o jogo. E eu me recordo também de ser um jogo muito nervoso, porque o time de São Paulo era muito bom, o Corinthians venceu o primeiro jogo por 1 a 0 jogava pelo empate, mas 1x0 o time de São Paulo era campeão. O São Paulo teve várias chances de gol. Eu lembro de uma foto do Ivan na, é, na entrada é. da área. No finalzinho do primeiro tempo. No finalzinho, porque a bola passa raspando é. a trave e vai embora. Tem até a impressão de que a bola entrou. Exato. Né? <laughs> uma cabeçada é Eliel, que o Ronaldo faz a defesa também. É, como é que foi pra vocês esse jogo, enfrentar um São Paulo tão poderoso e sair campeão? Ah, nós. A gente tínhamos ganho o primeiro jogo de 1x0. Tinha revertido a vantagem, como nós tínhamos feito com o Atlético e com o Bahia. Ah, e nós estávamos num. Numa sequência muito boa, estava com confiança, o nosso time era muito bem preparado fisicamente, né? O Flavinho o Trevisan, apesar de a gente chamar ele de... Né? de... Era pesado. Era pesada né? né? é. Você chamava ele como? Ah, a gente falava um monte de coisa, né? Mas, é, maníaco do parque, né? que ele era doido, né? É, a gente chamava ele de tudo que era nome, quer dizer ele hoje, aqui, hoje ele taria, nós, nós fazíamos é, dois períodos, do, três dias na semana Quer dizer, a gente faz, treinava terça, quarta e quinta, dois períodos na sexta um período fazia tarde, só físico, tirando, na, tirando é, o coletivo exato, não, aí fazia, fazia físico, fazia três físicos e o, e o Nelsinho também não, não aliviava na parte técnica dele então foi o jeito que ele teve de, de, de foi uma um metodologia que eles trouxeram do Novo Horizontino, né? Eles ficaram vai, em seis meses, eles conseguiram fazer o, é o vice-campeão paulista, né? é, é vice paulista. Em seis meses eles fizeram o, o Corinthians campeão paulista. Eu acho que essa parte física, apesar de ser uma parte física muito forte, né, é, foi que ajudou bastante. O Nelsinho também é, trouxe bastante coisas na parte tática, determinação, né? É, e, e nós conseguimos. Acho que no, o time se fechou, o time, acho que na fase final, cresceu mais ainda. Foi passando fase a fase. E contra o São Paulo, nós sabíamos que o último jogo, se a gente tomasse um gol, ia ser difícil. E aí, como o primeiro tempo nós conseguimos segurar... Mas foi um, é, um massacre. Do é, foi. É, São mas, mas, eu, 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 mas É jogo, que a gente, a gente já jogava com tanta pressão que uh, <laughs> a gente sabia... Vai, que nem hoje o pessoal fala, ah, a gente tem que saber sofrer. A gente sabia sofrer. Nós e acho que os torcedores mais ainda, né? Mas a gente sabia sofrer. E, e aí, como não tomamos gol no, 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 no primeiro tempo, e logo no, no começo do segundo não, o Tupanzinho uhum. conseguiu fazer aquele gol, aí acho que eu falei: Acho que agora vai dar a gente ser campeão. Né? E você, você já enfrentou. Na, na década de 90, só tinha cara bom no ataque. né Qual que foi o cara mais difícil que você enfrentou? O teu atacante mais difícil, cara? Ah. Tinha o Miller, né? Que não precisa. Falar, né? O Miller é, era um atacante muito rápido. Acabei no final de carreira jogando quatro anos com ele no Cruzeiro. No Cruzeiro. Era difícil Mas, é, marcar. Era difícil. O Edmundo era difícil. E o Romário também, né? O, que era, o Romário Os era... três, Eu acho que ele assim, fazia um ranking desses três aí: é. Miller, Edmundo e Romário. Ah, é, acho mais seria, difícil de marcar. Seria o Miller, Romário e Edmundo. Qual, qual que era a característica do, do Miller que era mais difícil de se fazer em Ah, o, em o campo? Miller, o Miller ele era o melhor jogador de São Paulo, né? mesmo com o Raí. No, o, o, Miller, o Miller era o cara que desequilibrava. Né? Você viu naquela final de, de, de 92 contra o Barcelona, a jogada Sim. que ele faz lá em cima do zagueiro do Barcelona e dá pro, pro Raí, né? que ele fez uhum. meio que de barriga. Então, ele que, ele é que fazia jogadas do, do 0 a 0 do 1 a 0 para o time dele e geralmente o cara que faz esse, o primeiro gol do time né, que, que ou a jogada é o cara diferenciado. Né? O Romário eu tive sorte de não pegar ele quando ele era novo. Né? Eu peguei ele quando ele já estava mais de 30 anos né? lá no Cruzeiro aí, aí dá para fazer jogadas dá para fazer jogos bons. Mas o Romário também era um cara que, quando ele era mais novo... E ao, <laughs> e, ao mesmo tempo, você teve a sorte de pegar o Ronaldo Fenômeno quando era novo, né? É, também tive essa sorte. O primeiro jogo dele com 17 anos, ele estava acanhado ainda, né? Foi o primeiro jogo do Campeonato Brasileiro de 93, onde nós conseguimos ganhar de 2 a 0 lá, e ele estava acanhado, né? Porque logo depois ele explodiu, né? Ele... <laughs> deixou a timidez de lá. É, deixou aquele... Como é que foi isso aí? Quando você recebeu lá? você falou, marcar o... Ou... Então, até estava falando com vocês antes aqui, o Vanderlei Nogueira tinha ido no treino na Toca da Raposa e ele veio no nosso hotel e naquela época os jornalistas conversavam conosco, às vezes até na mesa do, do jantar, né? Não tinha essa restrição toda que existe hoje, né? Mas ele falou, ó, vai estrear um garoto de 17 anos, que ele é rápido, ele dribla, ele é bom de cabeça. Só isso. Eu falei, nossa, e nós tínhamos acabado de perder o título para o Palmeiras, né? Aí eu olhei para o Henrique assim e falei: Putz, Henrique, se... <laughs> eu falei, se esse menino aí. Se a gente não ganhar esse jogo, a gente nem volta, né? Eu falei: A Gaviões vai estar tá no, no, lá no aeroporto esperando a gente. Aí, felizmente, nós ganhamos de 2 a 0. Ele foi bem acanhado, até mesmo acho que, por seu primeiro jogo. Mas eu acho que logo, seis ou sete jogos depois, ele estava fazendo de tudo, né? E fez um Campeonato Brasileiro muito bom. Né? E dentro de campo, você, Henrique, como é que era o. Como é que vocês fizeram a leitura aí do, do Ronaldo? Eu sei que era muito começo de carreira, que ele não era o fenômeno Sim. ainda, mas já devia ser diferente, seja, qual era a preocupação com ele? É, nós, assim, nós falamos, ó, vamos. Já que né, nós somos alertados que o cara é bom, não vamos dar espaço para ele, né? Era a estreia do Zé Elias, do Rivaldo, do Valber, do Leto nesse jogo também. E eu falei, não vamos dar espaço. E Nós acabamos marcando bem ele. Ele também, eu acho que... Pode ser que ele ainda não tinha as referências, né? Que ele acabou ganhando com, com a carreira, né? Com, os, com a sequência de jogos. Mas ele estava bem, bem acanhado. Foi o primeiro jogo. Achei até mesmo o Cruzeiro não devia estar tá, né, com o time ainda bem alinhado uhum. tudo. Graças a Deus, né? Você falou do, dos atacantes mais difíceis. Mas tem aquele atacante que nem é tão bom de bola, mas que é chato de marcar. Qual era o cara que aconteceu? Oh, amanhã vai ter Corinthians e alguém... Assim, amanhã aquele cara chato, cotovelado Tem, tem esse cara que é chato, ah, apesar de não ser tão bom de bola, que você fala assim: eu não queria enfrentar esse cara, esse cara é muito chato. Quem era chato pra caramba era o Evair, né? assim Mas não. Ele não era chato de ficar dando cotovelada, nada. Ele reclamava com o juiz toda hora. Principalmente depois que ele estava na portuguesa, né? Eu lembro que eu estava no Cruzeiro já, e ele já estava com uma certa idade, pô, ele, ele se deixasse, ele apitava o jogo, né? Mas no Palmeiras eu nunca tive problema com ele. Eu marquei ele na, na final de 88, né, com, com no Guarani. No Guarani. E depois no Palmeiras também nunca tive problema com ele. Ele era tranquilo. Nós nos encontramos todo dia na Bola de Prata aí que teve, é, acho que foi em 2017. E o pior que ele é, ele é fominha né? Ele me falou, eu falou oh, não aguento ficar <laughs> sem jogar um dia. Ele os dois joelhos dele mancando e tava dificuldade para descer lá o, o degrau mas assim o Evair era um cara que ele era, não era muito rápido né mas ele era muito inteligente né ele, e sabia fazer gol né Marcelo olhando a sua carreira no, no Corinthians qual é para você o momento de maior alegria assim de, de assim era minha maior, a sua maior conquista no Corinthians assim qual foi e, e faltou alguma coisa para você no Corinthians olha é assim a, a maior conquista foi o campeonato brasileiro né mas é, por incrível que pareça o jogo que eu tive mais emoção foi o, o, o do Guarani lá em Campinas o de 88 é de 88 é, por que que esse te pega mais do que o de então, 90. Então, eu, eu sei que a importância do brasileiro foi muito maior, né? Foi o primeiro tudo. E você participa mas... efetivamente do gol, né? Sim, é. Eu levei a roubei a bola lá do Ivaí e fui até a entrada da área grande, toquei pro mano, o mano chutou de tornozelo e o, <laughs> eu, e o Viola tava lá para dar o carrinho, né? E. Ah, eu acho que. Porque também teve uma. O Guarani falava que já tinha sido campeão, né? Antes do jogo entregaram para nós ó, que tinha a festa já reservada para eles tudo, né? Aí ah, nós tínhamos, nós estávamos bem, né, Concentrados. O Jair Pereira motivava bem o time, né? e, e eu, para mim era era a chance de se firmar no, no e aí foi um jogo que eu mesmo tinha torcido o tornozeiro no primeiro jogo, ó, no último lance. Eu fiquei a semana toda tratando, estava com o tornozeiro inchado. Fiquei sete dias lá fazendo. Como é que foi? tomou infiltração? Não, eu fiz aqueles contrastes, fiz de tudo. De manhã, de tarde, de noite, eu, todos os dias da semana. Aí na, no sábado eu fui fazer um, um, um teste e acabou inchando um pouquinho, né, porque você fica o tempo todo sem, sem treinar. Aí consegui jogar com uma bota disparar drapo, né? E e você que, foi ali que você se firmou no Corinthians. É, eu acredito que sim, porque de lá, é, logo depois eu fui para a seleção brasileira, né? O que o, o Jair Pereira tinha pedido para que eu fosse para a Olimpíada, é, quando, esse, quando a seleção estava retornando de Seul, né? Eles pararam com um jogo amistoso na Bélgica em Anderlecht. E aí, alguns jogadores tinham sido vendidos. Acho né? o, o, o zagueiro do, do Inter de Porto Alegre. O é o, Pinga. Não era o Pinga? Não, não era o Pinga, era o. Ademiro. A, a, a Luísa? O Aloysio foi vendido para o Barcelona. Uhum. E eu fui convocado. Eu lembro que fui eu, o Mazinho, o Betinho que estava no Juventus, o Mazinho que era do Vasco, O né? Betinho que depois foi o Palmeiras. O Mazinho foi como lateral esquerdo, né? E foi campeão do mundo depois como meia, né? Uhum. E aí. Isso aí é depois da Olimpíada de Seu? Isso, depois. Eles estavam retornando, uhum. e ali foi a minha primeira convocação, era Carlos Alberto Silva. Então, quer dizer, já o título de, de 88, acho que também as boas partidas que eu tinha feito é, acabou ajudando aí para a seleção e essa seleção de 88 já que você falou de 88 que o Brasil foi vice-campeão olímpico perdeu na soviética é. final né o Neto estava nesse time o Romário estava nesse time então você passou por perto de você tinha idade olímpica né tinha uma idade do Neto o Neto estava lá é né? não e aí você ficou e, na expectativa e... de ser convocado ah eu eu, eu na realidade eu estava ah, eu estava com a cabeça em me firmar no Corinthians, né? Mas só que você fazendo boas partidas pelo Corinthians é lógico que você desperta o interesse do, do, do treinador da seleção, né? E eu estava fazendo boas partidas, mas eu não estava preocupado com a, com a seleção. Eu estava, tava, queria passo a passo, né? Eu tava preocupado em, em se firmar no Corinthians e depois, sim, ir para a seleção. Tem uma coisa marcante também da sua carreira. Não sei se você vai se lembrar, se você se lembrar, você me diz que jogo que foi, porque eu realmente não lembro. Eu só lembro que isso aconteceu e foi algo, é algo marcante. Para um zagueiro, e isso vale muito, e o exemplo que um cara de marcação principalmente, né? e o exemplo muito forte é o do Ralf, volante do Corinthians. O Ralf ele marcava, pegava, chegava junto, assim como você, e ele nunca foi expulso. Você tem uma expulsão na carreira, eu não lembro que jogo que foi, se você lembra, em que momento que foi. O que aconteceu e também você lembra o nome do árbitro pra gente mandar os parabéns, parceiro, se ele for vivo ainda. Oh, parabéns, você expulsou o Marcelo de dia de campo. Você ah. realmente é um árbitro, é um árbitro muito é, duro. No Corinthians, carro. no Corinthians. É, no Corinthians eu não lembro também quando eu fui expulso, não. Eu tenho na minha memória que você foi. Eu lembro disso de lembrar que você tem uma expulsão na carreira, você nem lembra quando foi. É, no Corinthians, né? Não lembro, não. <laughs> não lembro, não. É eu é... lembro que no Cruzeiro eu fui mais, fui umas duas vezes ou três. Em Lyon eu fui uma vez. É uma vez só, lá. Eu lembro que aconteceu a mesma coisa com isso. Eu lembro sempre é que eu lembro do Gamarra, a mesma situação. Sim. Que em um jogo, que eu não lembro qual foi, o Gamarra é expulso e até o Chico Lang, que teve aqui, no Mesa Redonda, é. ele começa o Mesa Redonda batendo palma. Ah, vamos aos destaques aqui, e aí, Chico Lang, beleza, eu, Chico? Não, Avolani, eu quero dar meu destaque é o seguinte, ele fica batendo palma. Aí o Avolani fala assim, mas tá batendo palma por quê? Eu tô batendo palma pro árbitro, falou o nome do árbitro. É, Quer dar os parabéns pra ele. Porque ele conseguiu expulsar o Gamarra, meu. Meus parabéns, é a mesma situação do é. seu. Porque você era um, um zagueiro que se posicionava Sim. muito bem, muito Sim. técnico. E, e, e não fazia muitas faltas, né? Você Sim, o um, um cara não, não fazia técnico. muita. É, é que tudo mudou, né? É que nem hoje você faz uma falta, você toma tá um amarelo, você já não pode mais encostar no cara, é. né? Na nossa época, não, né? Na nossa época. Tinha o tal do, do, do cartão amarelo e o cartão vermelho. Era né? direto, não tinha o um é, segundo amarelo. Eu lembro que o segundo amarelo começou, acho que foi em 93. É. No começo do ano, mais ou menos. Eu lembro que eu peguei ainda um pouco. Mas então, eu lembro que o Denilson... Ah, o Denilson <laughs> batia, hein? Então, o Denilson, ele, ele dava umas quatro... Pancada lá pra tomar um amarelo, né? Então é, hoje mudou tudo, né? Hoje tá. Eu acho que o, o atacante tá mais protegido. O número de faltas, eu lembro que na nossa na época de 2000, é 299, 2000, a média de faltas que se falava que pra um time ganhar vai o time que faz 30 faltas era o que ganhava o jogo, vai. Hum. Hoje se, não, hoje, se você tem 15, 20 faltas... É muita. É, é é, então, a, as regras foram se aperfeiçoando, né? E tudo tudo foi foi foi, foi se acertando para melhor, né? Eu acho. Mas eu realmente achei, mesmo hoje, eu não, não seria muito expulso. Não. E você e, esse intervalo seu fora do Brasil, necessário né? saiu do Corinthians em 93, finalzinho de 93, e você vai para a França. Sim. Como é que foi essa sua experiência na França? Como é que foi viver naquela época? Você mesmo disse que era difícil os jogadores saírem do país. Não era tão comum como é hoje. Hoje o jogador começa a jogar, já tem um monte de proposta e vai embora, né? É, como é que foi para você ter ido e como é que foi a sua passagem, a sua experiência na França, até pela vida pessoal, para sua vida profissional também? Não, eu, eu, eu fui decidido para para vencer, né? Eu, eu, eu lembro que a, o Raí tinha sido vendido três meses antes, né? Que ele tinha ido bem na janela de na janela normal em junho, julho. E eu fui em outubro, porque lá na França tinha, é, tinha ele, na, ainda naquela época, em 93, eles tinham direito a um Coringa. Você podia contratar no meio da, da temporada e o Lyon estava em 15º lugar. E aí foi quando o Bernard Lacombe, que era o diretor, né, que foi que me contratou, é, ele veio para o Brasil. Então eu fui com a cabeça para vencer, é, eu cheguei lá... Mas eu, eu sabia a primeira palavra era bonjour que eu falava como ça va? bonjour como savá, e, e eu tive aula de francês em, em três meses eu já estava começando a falar mas eu já entendia tudo eu estudava mesmo né, com professor particular eu estudava a parte eu acho que o, a parte principal é você saber falar a língua ou pelo menos compreender né? e eu fui para vencer naquela época eu falei eu tinha o Raí que tinha ido para para a Alemanha tinha o Paulo Sérgio que tinha ido para o Bayern Leverkusen uhum. também então éramos nós três praticamente de, que tinha de transferência eu falei ah, eu vou vou para ficar uma nova cultura aí eu acabei chegando lá o meu treinador era o Tigana né que aquele fam uhum. jogador famoso da seleção Jogou da Copa época 56, do Platini né? de resto e fui bem é, eu continuei Sendo o mesmo profissional que eu era aqui, Esse até sentido, mas... Você teve alguma dificuldade de adaptação? No não, não, no tive, não tive, não. O, pelo menos lá na França, é, o francês ele tem uma, uma empatia com o brasileiro, sabe? E não só a questão do francês tem empatia. Se você chega em algum lugar e, e que você não, não chega querendo ser o bambambam, bam, bam, né? Eu acho que em qualquer lugar você. Acho que até mesmo numa empresa. Se você chegar querendo falando que você é o cara tal, que você foi contratado. Eu cheguei na minha, o pessoal todo me recebeu bem, né? Na época tinha. No Lyon estava o Manuel Amorros, que era o lateral direito da seleção francesa, o Abdi Pelé estava lá, que tinha saído do Marcelo. O Abdi Pelé o é ganês, não, de É, era? da Ligana, de Gana, é. então. Ele tem os dois filhos Ele estava no já... Lyon? É tava, ele era é é de Marseille, Marseille. aí, de aí é quando é teve aquele escândalo lá da Champions a maioria saiu cada um foi para então vieram esses três e o tá viu era bom de boa, tinha, é. tinha muito estrangeiro no, no, na, na, quando você chegou lá não não tinha porque acho que já tinha o um, um limite né eu tinha eu sabia de Pelé que eu não e ele era bom mesmo sabia de Pelé ele era bom ele era bom que sim eu tinha, né? ele era bom esse cara ele era muito bom aí mas não tinha muito estrangeiro Eu lembro que tinha um outro africano da Costa do Marfim que que também isso, tudo, te... no Leon, tudo no Lyon, é. tudo no Lyon, tudo é. no Lyon e, ah, e a, a experiência foi muito boa e, e aí quando deu acabou o meu contrato é, eles falaram que tinham gostado do meu do meu profissionalismo e que gostariam que eu fosse um representante aqui eu falei bom falei, e você, você ainda bem, no meio você da, você da carreira não é no meio da carreira eu falei não eu vou continuar a jogar e falei não você continua mas a cada três meses você me manda um um relatório Aí nisso, é, isso foi em 97 que eu retornei, né? Foi logo depois daquele Mundialítico, o Roberto Carlos fez aquele gol, gol de gol falta lá. Que, <laughs> e eu tive com eles lá, na, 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 nesse jogo aí, eu tive no hotel. Como ah, é, na seleção? é, Tive lá, estiveram lá no Chateau do Pizé que é lá no Beaujolais. E era, era, um, era um hotel que nós concentrávamos como nós estávamos na Copa da Europa, sabe? Vai, era um, um hotel especial, né? Para competições especiais. E eles estavam lá. Aí eu estive lá com eles, estive com o Ronaldo, estive com o Dunga, que estava jogando ainda. Pô, como é que foi isso aí? Que legal. Que ah, assim. foi legal, foi legal porque alguns eu já tinha estado na seleção, né? com o Tafarel, o Jorginho, o pessoal, quem mais que estava? O Mauro Silva. Time de 96. E, e por incrível que pareça, eu cheguei lá, era mais ou menos meio-dia, e, e era o horário que eles estavam subindo para o almoço. Então eu fiquei meio que encostado assim. Eu falei: não, vou nem deixar eles me ver porque eles têm que almoçar e depois eles vêm, né? Aí passou o Edmundo, me viu. O Edmundo, ó oh, Marcelo, o que você está fazendo aí? Eu falei, não, eu, eu vim aqui ver o pessoal. O pessoal te viu? Eu falei, não, não me viu. Eu, não, ele subiu lá, ele avisou hum. todo mundo que eu estava lá, desceu todo mundo para falar comigo. Eu, eu falei, pô, o Edmundo que, né? Mas assim, o Edmundo também nunca tive problema nenhum né, no, no jogo. Ele arrumava crenca às vezes com com outro. Ah, mas foi legal que depois eles almoçaram, eu fiquei com eles à tarde lá, conversando. Aí eu fui ver o jogo e dois dias depois eu vim para o Brasil. O jogo, acho que foi dia 5 de junho. Que, que eu... Era a Copa das Confederações, não era? Era, era que que tipo Mundialita, né? Naquela é. época era Mundialita uhum. ainda. Depois que é, que virou a Copa das Confederações. Carlos. é, que a bola foi lá no Bandeirinha. E, e aí você. E por que, que você, não, quando você volta da. Identificação com Corinthians, você só tinha jogado no Corinthians no Brasil? Sim. Por que quando você voltou pro Brasil você foi pro Cruzeiro, foi pro Cruzeiro né? É. Por não... que você foi pro Cruzeiro e é... não veio pro Corinthians? Então, na... e o treinador era o Nelsinho. O problema é que tinha o Antônio Carlos e o Sérgio Silva. Aí... Mas o Sérgio Silva ele já tava. Ele não tava mais no auge do Corinthians, né? É, mas tava os dois e o Nelsinho falou: não dá pra te pegar agora. Tal. Ah, chegou a ter uma conversa? É, teve, teve. Ah, eu tô voltando e tal, ah, mas agora não dá. tal. Mas é, o, o futebol é bem engraçado. Aí eu, eu fiquei ó, uns dois, três meses sem arrumar time. Aí um, alguém arrumou lá no Goiás. Um amigo me indicou lá. E eu fui para Goiás. eu fiquei lá 15 dias. Aí o Nelsinho saiu do Corinthians e foi para o Cruzeiro. O Nelsinho Batista era o técnico de 98 do Cruzeiro? É, 98 ah, é? era. Não lembrava, não. Aí o Nelsinho. Não, 97. Ah, tá, era antes. 97. Era o Levercoop, Lever, é o né? Levercoop. É, aí o Nelsinho foi para lá, aí ele me liga. Ó, oh, Marcelo, é, vou, é, vem para cá. Eu falei, não, mas eu acabei de assinar o contrário, não rescinde. Agora você quer? É, eu falei, Pô, não, e o pior é que. Ao meio-dia eu liguei para o diretor do Leão para ele mandar, para ele entrar em contato com a Federação Francesa para agilizar a transferência. Para você ir para o Goiás. É, aí eu consigo isso até uma hora, uma meia-da-tarde, duas e meia, me liga o Nelsinho. Aí eu entrei na Justiça lá, conversei o sindicato aqui de São Paulo, foi para lá. E aí deu um rolo, né? Que o seu Aire Pinheiro, que era o presidente... Que faleceu agora há pouco, inclusive. Aire faleceu... Faleceu, faleceu ah, faz uns dois, três meses. Né? É... Então, o seu era o. Cara. Que era um Vicente Matheus do é, Goiás. É. Né? Exato. E, tanto é que o, o estádio é, é, fizeram uma é homenagem, né? um jogo é. na Serrinha, né? Isso, é, fizeram na Serrinha, uma homenagem é. pra ele lá. Um, é, realmente um ele era o cara que ajudava muito o clube financeiramente. Hum. E aí ele ficou muito. <laughs> ficou muito bravo lá, porque ele achou que o Zezé e o, e o Alvimar tinham me aliciado. Aí ele travou. E não, foi, não, e foi não bem na época que estava. Você no... tinha assinado já? Tinha, Pronto. tinha, mas eu fui e foi bem na época que estava no Senado a discussão da Lei Pelé. É. Então, até que o, seu, o senhor Ives Gandra Martins me ligou querendo que eu fosse lá, fazer. falei, olha, eu já estou enroscado aqui. É <laughs> melhor não, né? É melhor não, eu vou ter que fazer uma carta aqui, pedindo desculpa aqui para o senhor porque o Raimundo Queiroz era o diretor do Goiás, e ele falou, oh, Marcelo, faz uma carta falando que você foi mal orientado porque senão você vai ficar preso aqui. Aí eu fiz pedindo desculpa, tudo, né? Que eu, eu queria ir pro Cruzeiro, porque o Cruzeiro ia jogar a final do Mundial, tudo. Ah, e é. aí fiquei travado, e aí eu não pude nem ir pro Mundial, né? Porque é, porque o Cruzeiro contratou. Foi né? quando contratou o Gonçalves, Palinha. o Bebeto. O, o, eu Palinha, achei... Não, o Palinha já estava, né? O tava já. Foram três jogadores que o Cruzeiro contratou. O, o Pantera, Gonçalves, o Pantera, Donizete, o Gonçalves e o, o Bebeto. E, Bebet. e aí eu acabei ficando treinando lá. Eles me liberaram, mas eu não pude ser inscrito. Em tempo brasileiro. a jogar o Mundial. Aí o Nelsinho foi pro Mundial. Ele saiu, né? Quando ele perdeu o Mundial, ele saiu. Chegou o Levi, que eu nem sabia quem era. Aí acabou que com o Levi eu acabei virando capitão. Com é, ele. Você foi o capitão no é, aí o Levi, eu fiquei uns sete jogos no banco. Aí ele me colocou. Aí foi. Ah, e assim e, e aí você chega no, no cruzeiro e aí o destino Sim. leva você a disputar a final justamente contra o corinthians como capitão do cruzeiro hum, exato naquele time do cruzeiro que tinha o, o miller quem que era o fábio júnior centroavante não o fábio era o marcelo ramos marcelo ramos e o fábio júnior também o fábio que estava subindo estava vindo é, da base né é. e aí você enfrenta o corinthians na final alex alves do vitória que era do palmeiras alex alves e pega o corinthians em três jogos como é que foi para você base do corinthians a vida inteira no corinthians se lembrando até de oito anos atrás você é ah, campeão pelo Corinthians? Né? O pessoal brincava, né? Os jogadores lá, né? Ó, Marco Marcelo. Marco Marcelo uhum. que vai fazer gol com. Né? <risos> Marca <risos> ele. Eu falei, que isso? Porque nós tínhamos jogado logo no início do ano a Copa do Brasil, né? E eu fiz um gol. Nós ganhamos de 3 a 1 do Corinthians lá no, no Mineirão, né? E eu fiz o segundo gol. E depois nós empatamos 1x1. Já na Copa do Brasil nós tínhamos eliminado o Corinthians, né? Ah, a gente sabia que na final de, de 98 ia ser difícil, né? Porque era o Vanderlei, né? O Vanderlei era um excelente treinador. O time do Corinthians era bom também, né? A gente sabia que ia ser difícil. E nós, no meu modo de ver, nós perdemos o jogo. No o, primeiro jogo. No né? primeiro jogo, Faz nós 2 a 0, quando nós Valde, deixamos né? empatar. O Valdo não tinha Sim, o Valdo tinha tinha? Sim, o Valdo. E aí, Jair. faz 2x0 no Mineirão, Mineirão lotado. Ah, então, nós fizemos, acho que com um minuto do segundo tempo, nós fizemos 2 x Aí entrou o Dinei, né? O Dinei, uhum. sempre que entrava, ele aprontava é, lá. É, né? Ele participou dos 5 gols é, do depois. Gol exatamente. Esse, né? é. Com aquele joelhinho dele lá. O 2x2 dois dois do primeiro é. jogo, ele dá as duas assistências. Não, ele faz o primeiro gol, né? Sim. Acho que o Marcelinho toca, ele domina ele depois ele faz o Depois foi o esquerda. Edilson de bico da. É. É, então, ali nós praticamente perdemos o jogo e depois. É, a, ao mesmo tempo, nós estávamos disputando o final da Mercosul com o Palmeiras, né? <laughs> Qual que foi essa final? Palmeiras, da Copa Mercosul. Mercosul. É, seria a sul-americana hoje, né? E aquele ano nós fomos para a final de tudo, Cruzeiro, né? Do, da Copa do Brasil com o Palmeiras, do Mineiro. Nós fomos campeões Mineiros. Aquela perdemos... Copa do Brasil que o... O Zé gol fez do... aquele gol... Que o Paulo Santos solta a bola era... na foto do Zinho. Exato, aos ah, 45. Cara. Exatamente. Então, e ali... Bom, mas para mim foi um ano muito bom, porque eu, né, eu tinha voltado da Europa, nós conseguimos tudo lá, conseguimos ir para as finais de tudo. Nós jogamos até dia 29 de dezembro, né, e eu acabei ganhando a bola de prata, minha segunda, né, eu tinha a primeira do, do campeonato de 90 e essa de 98. Ah, e para mim foi um ano bom, o, o time era bom, o time do Cruzeiro vai jogar lá em, em, em Minas, é muito bom, né. E aquele time do Cruzeiro era muito forte, né? É, nós, nós tínhamos um time bom, né? Foi foi, você falou da portuguesa, do Evair, Sim. porque na semifinal foi Cruzeiro e Portuguesa, e, não isso foi? Isso é, foi. Que o Cruzeiro eliminou. A portuguesa. Cortei a cabeça, eu fiz gol no segundo jogo. E teve você, já tinha terceiro... marcado, você marcou o Evair em 93. É, exato. E aí você marcou é, foi, o Evair de novo cinco é, no, anos 98, depois. É. Mas o Evair, no campo ele é tranquilo. Vai, com, com a gente ele não fala nada. Na a arbitragem Ah, é chato. <laughs> ainda mais que ele tava velho, né? Aí, fala, quando você tá velho que você não aguenta correr muito, você fala mais ainda, né? Mas ele, até o juiz falava assim, pô, mas você é chato demais, hein, cara? Eu falava assim. Mas ele, era, ele ainda era bom jogador, se você desse espaço pra ele... Ah, ele... resolvia. Ah, resolvia. Bom, Marcelo, ah. a gente tá cheio... É, só queria perguntar uma tá coisa. Perto que... não, de um é... Até porque, por tudo que a gente falou aqui, eu tô pensando quanto o futebol mudou, né? Eu vou... Uma passagem rápida. A gente começou falando que no interior, nos times de na 88, que os times de interior eram times grandes. Afinal de 90, a gente tinha 100 mil pessoas dentro do Morumbi, que hoje não coloca 100 mil pessoas no lugar nenhum. Você contando a relação que vocês tinham com a imprensa, né, de sentar no hotel, de conversar, não sei o quê. E hoje as coisas estão muito diferentes. Né? É... E hoje você trabalha como agente. É mais fácil... Era mais fácil ser jogador naquela época ou é mais fácil ser hoje? Ah, assim... Eu... Eu acho que todo tempo você tem que se adaptar. Né? A, cada, a cada temporada. Né? Porque a gente... A gente escuta muito... Ah... Em 70 o cara dominava a bola, tomava um cafezinho, fumava um cigarro... Mas os caras tinham que ser bons naquele tempo. Porque o time adversário também fazia isso tudo então assim tem essa evolução de tudo né de comportamento fora do campo dentro do campo então eu acho que você tem que se adaptar é que pelo pelo que a gente conversou aqui pelas histórias que você contou é, era uma era um era mais humano né assim ah, quanto a isso que nem a gente tinha uma relação de amizade mesmo no, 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 entre os jogadores, porque você estava sempre preso. Acabava o seu contrato, você não estava livre que nem hoje. E, e era bom, é, era ruim de uma parte, porque às vezes você queria sair você não podia, e era bom porque às vezes você estava numa fase ruim, o clube era obrigado a te recuperar porque você era um patrimônio do clube. Hoje, se você está mal, o clube obrigado, você sai mal e você sai, né, ninguém te quer então tem esses dois lados, né? Mas é lógico que o mundo todo tem. Já existia essa lei Pelé, né? Que era de o ficar... você tá livre quando acabou o contrato, né? Mas a parte de um, humano, sim. É, até mesmo, até quando eu joguei em 2002, a, a gente ficava conversando mais, tal, né? Hoje é um pouco mais frio, apesar de eu ter tido contato. É, as coisas vão mudando, né? Eu acho que o celular, o pessoal vive naquilo lá, né? Antigamente a gente não tinha gente era baralho, calma, era era, é, era calma, dama conversando. Imagina, imagina a semana que o viola imitou o porco. Vocês conseguem... Se tivesse ah, rede social sim, não, e a imprensa que a gente tem hoje, era outra coisa. Ainda bem que não tinha. Que... <laughs> Bom Marcelo, quero te agradecer, agradecer demais a presença sua aqui com a gente no Alambrado. Foi uma honra muito grande e a gente termina sempre com essa pergunta porque é uma, a gente, é uma curiosidade que a gente tem de todo mundo que vem aqui e querer saber o que, que significa e significou o Corinthians na sua vida bom para mim para mim significou tudo né porque foi o time que eu comecei era o, o, é o time que eu que eu, torci, que eu torcia quando era garota né e torço hoje ainda né lógico que hoje a gente é profissional né mas é, era o time da minha família toda, principalmente do meu pai né que foi o que fez questão de me ajudar e que que eu virei jogador graças a ele né então é, o Corinthians é realmente é um time diferente né eu lembro que eu tive uma vez na só alongando um Vai, pouco vamos. quando eu tentei contratar o, o Luxemburgo para ir para para o Lyon né e o diretor do Lyon perguntou para ele né Pô, como é que foi lá no Real Madrid, né? Aquela pressão, né? Ele, ele virou para o diretor lá, o Bernardo da e falou assim: pressão no Real Madrid, você nunca foi treinador no Corinthians. Ele falou, você <laughs> vai saber o que é pressão é no Corinthians. Ele falou isso, assim, aí o Bernardo falou: Nossa. É. É, e é isso, né? O Corinthians é, é 8 ou 80, né? Mas para mim, é, realmente é, é, foi uma honra muito grande ter participado todos esses anos como jogador. Você falou, era útil, mas agora eu fiquei curioso. Você tentou levar o Lucha para o Lyon, então? Tentei. E como é que foi isso aí? Ah, ele. Na época eu acho que. Ele não falou isso para mim, mas. Ele estava com a cabeça em, em querer assumir a seleção brasileira. O Dunga tinha acabado de pegar. E ele achava que o Dunga. Vai. Pelo, ele não me falou. <laughs> e ele me fez uma proposta num dia, e no outro o, o agente dele aumentou, quer dizer, para dizer que não, era ele que não queria ir. Né? E a proposta da noite era um valor muito alto, que o Lyon aceitou pagar, e depois na outra ele aumentou para dizer que era o clube que não quis, não foi ele que não quis ir, mas era, foi por causa da seleção brasileira que ele não quis ir. Não sabia dessa ano que o luxo quase foi para Lyon. Bom, Marcelo, eu quero agradecer de novo aqui a presença no, no Alambrado, Legal. por colar aqui no Alambrado. Espero que você tenha muito sucesso ainda na, em tudo que você fizer, porque você foi muito importante na história do Corinthians. A gente tem um carinho muito grande por você. Não, eu que agradeço. Aí Foi, foi, foi muito bacana esse bate-papo aí. Legal. Obrigado, Marcelo. Valeu, valeu Zé Valeu, valeu. Valeu, rapaziada. Então, ó, lembrando, siga a gente aqui no, no, no nosso canal no YouTube. Ative as notificações para receber o sininho no Instagram, no TikTok, no Kuai, no Spotify. Toda quinta-feira, às 9 horas da noite, tem uma resenha legal com alguém que fez história aqui no Coringão, beleza? Valeu rapaziada, cola aqui na Lambrado e vai Corinthians. Valeu, fui.